1 milhão de reais. É muito dinheiro. Quem será que vai abraçar esse 1 milhão? Eles quase chegaram lá. Mas todo esse dinheiro ainda espera por um ganhador. Quem será que vai ser o 10º milionário através do SBT? 1 milhão na mesa, nesta quarta, 15 para 10 da noite, no SBT.